Alvo é o Ico. Bolão. Opa, eita! Foi pênalti. Pra você, Aurora. Papai te amo. Daí fica grima e vão na gente. Tá bom? Gol! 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 Itaquerão, isso não é, hein? Era melhor, foi pênalti, foi pênalti. Pra mim ficou. É não, ó, aqui ó. Tá toda, ó. Vai pro louco. Ah, velho! Aqui ó, deixa ele. Pegar nada, tava tudo virado aqui. Os caras não cuidam, mano.
peraí, o Ever. Boa, boa, rasgou tudo, rapaz. Ai, que a bola do jogo. Acabou as baterias, viu, Jacobi? Passou das 9h30, não grava mais, ó.